Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. Se você quer crescer mais rápido no teclado e soar bem como um verdadeiro tecladista da música gospel, tem que começar a transcrever músicas. Seja bem-vindo ao meu canal, eu sou Samuel Munhoz de Piano Sami. Já sabe, se o sonho é tocar teclado, você está no lugar certo. Muitas pessoas pensam que transcrição é um conceito só para os avançados. Não, não, não. Qualquer um pode transcrever música. E transcrição te dá a oportunidade de roubar ideias desses avançados. E se você aplicar essas ideias no seu performance, vai tornar um avançado em pouco tempo. Por isso, quero começar esse Music Clinic, onde vou ajudar os iniciantes e os intermediários a descomplicar essas coisas que os avançados fazem. Então, vai ser semanalmente, mas o conteúdo, o que vamos tratar aqui, os conceitos que vamos descomplicar, são vocês que vão mandar. Então, se você tem algo que está a te incomodar musicalmente, ou tem um vídeo, ou tem um performance que não estou a entender o que o músico está a fazer, agora é a oportunidade de saber. Porque meu trabalho aqui é descomplicar essas coisas e garantir a sua evolução musical. A única coisa que você vai fazer é inscrever no canal e me mandar o vídeo no WhatsApp. Meu número está aqui, é só me adicionar no WhatsApp e mandar a sua preocupação. Hoje, meu primeiro aluno vai ser meu amigo, Mr. Abby. Mr. Abby comentou num dos meus vídeos no YouTube para eu explicar o que Joe está a fazer. Então, depois ele me mandou o vídeo no WhatsApp. Já assisti o vídeo e já descompliquei a parte que estava a incomodar Mr. Abby. E agora, sem mais longas, vamos? Sim, sim, não é complicado. Eu só queria uma ajudinha nessa parte aí, que ele faz uma descida. Ele faz uma descida, uma progressão, melhor dizendo, uma progressão regressiva. É só aí onde eu me perco, onde eu ainda não consigo perceber o que é que Josh usa bem. É profunda, Deus. When I saw a city, Bilu Yanga ni Beki. Kuene utachincha buto mitanganya mutla. Wena Yesu asiti bilu yanga nibeki. Kuene utachincha buto mitanganya mutla. Ok, eu sei que a parte que Abby quer entender o que Josh está a fazer é aquela parte que ele fez aquele movimento para o quarto grau, tan, taradam, taradam. E a outra parte que ele quer é o walk-up que ele fez para a tônica. Não há problema, estamos aqui, vamos descomplicar toda a performance de Josh. A primeira coisa que eu faço é identificar a tonalidade, e aqui Josh está em Dó sustenido. A música começou em primeiro grau Dó sustenido, depois ele tocou o quarto grau Fá sustenido.
voltou para primeiro grau, Dó sustenido, tocou 2, Ré sustenido, menor, Fá menor, quarto grau, Fá sustenido, quarta aumentada, que é Sol diminuto, para o quinto grau, que é Sol sustenido. Daqui ele fez um vocal, um sus vocal de 6, 7 e uma tônica. Segunda vez, ele fez a mesma coisa, mas só que dessa vez ele começou a antecipar os chacotes. Por isso, ele começou primeiro grau. Em vez de tocar Fá sustenido, ele antecipou Fá sustenido usando esse movimento. E o que é isso? Simplesmente é um acorde dominante. Sabe muito bem que na teoria básica da música pode preceder qualquer acorde nesse mundo com o quinto grau dele. E o que Josh fez aqui? Quando está a tocar no nível que Josh está a tocar agora, não basta tocar só os acordes. Às vezes criamos movimentos dentro daqueles acordes para expressar a emoção e sentimentos que queremos transmitir. Então, por isso, Josh, em vez de tocar Dó sustenido dominante para antecipar Fá sustenido, ele decidiu criar esse movimento aqui. O que que ele fez? Ele está no Dó sustenido maior, com a sétima. Ele decidiu brincar com a sétima e terceiro grau do acorde. Aquela coisa que eu costumava dizer, sabor de acorde, de um acorde, está no terceiro grau e o sétimo grau. No acorde, o sal é terceiro grau e o caldo é sétimo grau. Por isso, no jazz, quando querem improvisar, brinca com essas notas. Então, aqui, o que ele fez? Ele precedeu e Fá sustenido, usando o quinto grau dele, que é Dó sustenido dominante. Então, aquele movimento é só acorde de passagem dominante. Então, já sabe o que ele fez. Eu sei que já tirei todas as dúvidas que você tem no performance de Josh, já expliquei os conceitos por trás de o que Josh estava fazendo. E agora vou te mostrar a parte mais importante, porque não basta saber essas coisas que ele fez. Mais importante é implementar essas coisas no seu performance e adicionar os conceitos no seu vocabulário. O problema que vocês têm é que às vezes vocês só querem memorizar, copiar o que o músico está fazendo. Mas não, o que você deve fazer é tirar os conceitos e implementar num contexto musical que vai te ajudar. Porque essa música, por exemplo, eu posso não tocar essa música na minha igreja, mas vou tirar esses conceitos no performance de Josh e adicionar numa música que vou tocar. E agora vou te mostrar como vai aplicar quase todas as coisas que aprendemos de Josh agora, porque não aprendemos só aquele movimento para 4 graus. Não, aprendemos outras coisas, como por exemplo o voicing dele. Tá vendo? Que ele não está tocando Dó sustenido assim. Ele está aumentando a sétima e a nona. E outra coisa também que vamos aplicar no nosso performance é esse walk-up. É muito importante, é um dos movimentos que é obrigatório ter se quer ser um tecladista da música gospel, porque pode começar pode começar muitas músicas com esse movimento. Tu és Alfa, Nunca Sui, Lord God é com. Na memória,
A ver. Senhor meu Deus. Está a ver? Pode fazer muitas coisas. Eu posso aplicar esse movimento qualquer cedo. E é obrigatório ter no performance. E tá vendo aqui? Podemos começar essa música com o Woko. De aqui mesmo, vamos tocar, antecipar o quarto grau, porque o próximo acorde tem que ser Fá sustenido, o quarto grau. Então vamos antecipar o quarto grau com aquele movimento de Josh. Because he lives. Ou com aquele voice. I can face tomorrow. Vamos fazer teu movimento para o segundo grau. Aqui vamos fazendo do 5 para terceiro grau, para Fá menor. Sexto grau. Sexto grau. Segundo grau mais maior. Agora mudei para Si. Si maior. Lá maior, só sustenido dominante, aqueles walk up de novo, 1, 2, 3, 2, 5, 1 para o quarto grau. Aqui costumamos tocar quatro menor. Aqui vou criar um movimento nesse acorde. Aqui, em vez de tocar sexto grau menor, vou tocar o maior, porque estou a antecipar o segundo grau. Muito obrigado, família. E não esquece, se ainda não é inscrito no canal, por favor. Isso me ajuda muito a melhorar o canal. Se inscreve, convida seus amigos. Se tem um amigo que gosta desse tipo de conteúdo, pode compartilhar com eles, clicar no like, ativar as notificações para não perder as aulas, porque esse Music Clinic vai ser semanalmente. E não esquece, se tem uma dúvida também, pode comentar ou me mandar no WhatsApp. Estou aqui, estou disponível para responder, para resolver esses problemas e tirar essas dúvidas. Então, até a próxima semana. Tchau, tchau.